Uma pessoa de 18 anos, né, nessa, naquela época, né, enrolava lá os dois e fazia casamento. Né? Não tinha esse negócio de noividade, nada. Não. Falava, vai casar, e casava, né? Mas foi um erro, esses casamentos assim, né? A senhora teve quantos filhos em Bom Despacho? Ah, foi quantos? Quatro. E em Perdigão? Lá em Perdigão foi um, foi o Jacinto. Perdigão tudo dependia, era município de Bom Despacho, né? Era distrito de Bom Despacho, né?